Olá pessoal, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Elizabeth, estamos aqui hoje para mais uma aula da EBD. Antes de iniciarmos a nossa aula, eu quero fazer uma oração com vocês. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, nós te agradecemos esta oportunidade que o Senhor está nos concedendo de termos esta aula, Senhor, da EBD. Abençoa, Senhor, esta aula para que este aluno, esta aluna, possa entender e compreender a sua palavra. Encha, Senhor, da tua graça e do teu Espírito Santo. Ó Pai Celestial, abençoa nossa aula neste dia, em nome de Jesus. Amém. Chegamos ao final de mais um trimestre com a revista Pré-Adolescentes, que fase é esta? A lição de hoje é a lição de número 13, Deus em primeiro lugar. A lição de hoje ela encontra-se em Mateus, no capítulo 6 e os versos do 28 ao 33, onde fala sobre a ansiosa solicitude pela vida. A Bíblia diz: ame o Senhor seu Deus com todo o seu coração, com toda a alma, com toda a mente e com todas as forças. Marcos, capítulo 12 e o verso 30. A lição de hoje, ela contém três tópicos. O primeiro, meu bem maior. O segundo, minha lista de prioridades. E o terceiro, Deus acima de todas as coisas. E para iniciarmos a nossa aula de hoje, eu quero que você responda para si mesmo. Você tem considerado Deus em primeiro lugar na sua vida? Para que o nosso relacionamento com Deus seja aperfeiçoado a cada dia, é necessário que nos submetamos diariamente à sua vontade. Obedeçamos e, acima de tudo, que o colocamos em primeiro lugar em nossas vidas. Esta é uma atitude, um grande desafio. Colocar Deus como nossa maior prioridade, principalmente nesta fase em que vocês se encontram, onde tantas coisas interessantes e divertidas aparecem para fazer. E não resta tempo para buscar a face de Deus como se deve. A mídia, as redes sociais, o mundo virtual têm tomado espaço no tempo de muitos adolescentes. Organizar o tempo é fundamental, que o amor de Deus deve ser demonstrado não só com palavras, mas também com atitudes. A organização do nosso tempo é fundamental para que Deus não seja esquecido de suas atividades diárias. Temos que convidar o Senhor para fazer parte do nosso dia, da nossa vida diária. A palavra de Deus nos ensina lá no livro de Provérbios, no capítulo 3 e no verso 6, diz assim: lembre-se de colocar Deus em primeiro lugar em todos os seus caminhos, e Ele guiará os seus passos, e você andará pelo caminho certo. Agora é o momento de levar a sério os estudos, a dedicação a Deus, o respeito pela família e pelo próximo. O meu bem maior. Qual é o seu bem maior? No livro de Marcos, no capítulo 12 e no verso do 29 ao 30,
Jesus, ele respondeu a uma pessoa, né, um mestre da lei, que veio fazer uma pergunta para ele e disse a ele assim: qual o mandamento mais importante? E Jesus respondeu a ele dizendo: o mais importante é este: ouça, ó Israel, o Senhor, o nosso Deus, é o único Senhor. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento e com todas as suas forças. O segundo é este: ame o seu próximo como a si mesmo. Não há mandamento maior do que este. Com todo o teu coração. Sabemos que o coração é a sede dos sentimentos e das motivações. Isto significa que devemos amá-lo não apenas com uma parte do nosso coração, mas com todo ele. Sendo o nosso amor a ele estar acima do que temos, acima do nosso amor pelos nossos pais, pelos nossos amigos, filhos, irmãos, marido, esposa, o nosso amor estar acima de todas as coisas. Pensar mais em Deus do que nas coisas e nos outros. O seu amor por Deus tem sido assim? Penso nele mais do que nas outras pessoas, do que em mim mesmo. Isto não significa que devemos abandonar tudo e só pensar em Deus. Não. Temos a nossa função dentro da nossa família, no serviço social ou missionário. Temos a nossa função, mas precisamos ter Deus como a nossa maior prioridade, com toda a tua alma. Aqui é identificar a nossa alma com a dele. É obedecer, seguir os seus conselhos e os seus mandamentos. Imitar a Jesus na bondade, no amor, na responsabilidade, na lealdade, na generosidade, na humildade, no desprendimento e no desapego dos bens materiais. Com todo o teu entendimento, com a inteligência, com a mente, significa colocar todo o nosso entendimento para compreender os ensinamentos, os seus mandamentos, o que é ensinado na igreja, na EBD, onde fala na Bíblia Sagrada, lá no livro de Mateus, no capítulo 6 e o verso 33. Buscai, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Com toda a tua força, fazer de tudo para amar a Deus sobre todas as coisas, viver os seus mandamentos, seguir os seus conselhos e parecer cada vez mais com Jesus. Qual é a força que você tem colocado para amá-lo? A vontade, o esforço? Qual é o seu esforço? Então, para concluirmos a nossa aula de hoje, quando colocamos Deus em primeiro lugar, todas as outras coisas encaixam nos seus lugares. Há muitas pessoas que vivem a vida a construir famílias, realizar sonhos, alcançar o sucesso, enriquecer-se, construir patrimônios e riquezas, mas construir
Uma vida assim, sem Deus, é construir sua casa na areia. Quando vem a tempestade, leva tudo. Agora, quando você coloca Deus em primeiro lugar em sua vida, as demais coisas vão ser acrescentadas. Isto com muito trabalho, dedicação, com amor, com zelo, Deus vai lhe abençoando. Você passa a amá-lo, glorificar a Deus com sua vida, conhecê-lo e torná-lo conhecido, viver uma vida plena com Deus. Isto é construir a sua casa na rocha. Quando vir a tempestade, quando vir os problemas, a doença, você vai saber o que fazer. E com Deus, você vai conseguir atravessar pela tempestade, você vai conseguir atravessar pelos problemas e ter uma vida feliz. Deus, ele vai suprir as suas necessidades e te dar o que você precisa para ter esta vida feliz. Tendo pouco ou muito, mas nada vai te faltar. Neste verso, Jesus mostra a verdadeira escala de valores. O corpo vale mais que o vestuário. A vida vale mais que a comida que a sustenta. E acima dessas coisas terrenas está a comunhão espiritual com Deus. Está o seu relacionamento com Deus. Todos aqueles, você, eu, nós, quem dá a Deus a posição central, primeiro lugar em sua vida, gozará do cuidado onipotente e eterno. Deus estará contigo em tudo o que você fizer. E agora eu quero fazer uma oração com você. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, nós te agradecemos pela aula de hoje. Abençoa, Senhor, este adolescente, esta adolescente, seja com eles em tudo. Que eles tenham o Senhor em primeiro lugar nas suas vidas. Em nome de Jesus, amém. Espero que você tenha gostado da aula de hoje. Um abraço da tia Elizabeth e até a próxima aula.